cantar de ladeira. O teu pai é homem bom, tua mãe é faladeira. Teu amor é tão bonito que não tem comparação. Como a pia d'água benta, todos passam boi a mão. Quem quer que repouse os olhos e vislumbre o cenário paradisíaco das terras meridionais catarinense, experimenta a mesma sensação de encanto dos primeiros cronistas que navegaram por suas águas e deixaram em registros deslumbradas palavras sobre as singularidades e características do lugar. Esses primeiros navegadores encontraram uma região intocada, o idílico paraíso terrestre de águas límpidas e serenas, de praias e matas virgens, dominada pela imensidão do céu do Atlântico. A exuberância das palavras não eram exageros. Estava ali, diante dos olhos, como agora. Esse cenário de paisagem exuberante cultiva um passado que poucos conhecem. Em seus primórdios, Santa Catarina estava na rota das grandes navegações, no caminho dos descobrimentos. Lisboa, Salúncar de Barrameda, Cádiz e La Coruña eram os principais portos de onde partiam as expedições. A ilha de Santa Catarina, por suas águas serenas, clima ameno e generoso, fauna e flora, era uma parada obrigatória para aqueles que se dirigiam aos desconhecidos mares do Hemisfério Sul. Meu galho de malva, meu manjeriqueiro, dá três pancadinhas no meu coração. Meu galho de malva, meu boque de flor, nasceu no mundo pra ser meu amor. Baía da Babitonga, São Francisco do Sul, 1504. Os franceses da expedição comandada por Gonneville foram os primeiros europeus a tocarem o solo catarinense. O primeiro contato se deu, historicamente comprovado, se deu por ocasião da chegada da expedição de Gonneville, né, à Baía de São Francisco, que ali permaneceu durante 6 meses, conviveu com os indígenas e chegou a levar, inclusive, no retorno de sua expedição, alguns indígenas para a Europa. Deixou apenas como vestígio uma cruz, né? Mas não deixou uma civilização, digamos, algo que significasse civilização branca na região. Depois de Gonneville, houve algumas expedições sem muitos registros e que não deixaram vestígios e poucos relatos. A primeira que realmente acabou proporcionando, digamos, uma mudança histórica foi a expedição de Solis. E, ao retornar, uma das caravelas naufragou na barra sul da nossa ilha e seus tripulantes
acabaram encontrando ali uma aldeia Guarani de certa proporção e ali permanecendo e bem acolhidos pelos Guaranis da região. Um deles era Grumete, tinha 16, 17 anos, Henrique Montes, por ocasião do naufrágio. Outro era um alferes, Melco Ramírez, um espanhol. Tinha um mulato chamado Francisco Pacheco e tinha o famoso Aleixo Garcia. A ilha passou a ser mais conhecida, na verdade, com a expedição de Sebastião Caboto, em 1526, né? E Caboto acabou batizando a ilha de Santa Catarina. Por ter chegado em novembro, alguns atribuem o nome à sua esposa Catarina, né? E outras à data de comemoração de Santa Catarina. É uma controvérsia. Mas foi ele o primeiro a batizar a ilha, né? De Santa Catarina. E, por consequência, todo o território catarinense também. É exatamente esse início, digamos, a primeira metade do século XVI, em que o Porto dos Patos e depois a Ilha de Santa Catarina passaram a ter essa posição estratégica, né? Principalmente para os espanhóis. Então, dessa forma, Santa Catarina fez parte dessa história, embora não tivesse nenhum grande núcleo populacional branco cristão, mas passou a fazer parte dessa história como base, né, dessas expedições, né, por ter aqui uma referência espanhola, né, e índios acolhedores que proporcionavam o abastecimento dos navios. As expedições eram em grande parte de bandeira espanhola. Madrid, à época, não escondia seus interesses pelas terras meridionais de possessão portuguesa, enquanto Lisboa manifestava pouco interesse pela região. As expedições seguiam para o extremo sul do continente americano e os principais destinos eram suas posses asseguradas pelo Tratado de Tordesilhas. As águas calmas das baías norte e sul, na ilha de Santa Catarina, eram um ponto seguro de abastecimento e reparos. O último antes da Bacia do Prata, ou Estreito de Magalhães, em direção à costa do Pacífico. Em 1492, um acordo firmado em Tordesilhas estabelecia que as coroas portuguesas e espanholas teriam posse das terras recém-descobertas. Aos portugueses, se destinava o território a oriente de uma linha demarcada, em seu ponto setentrional, na atual cidade de Belém, no Pará, e se estendia em sua extremidade meridional, onde hoje se localiza a cidade de Laguna, em Santa Catarina. Em meados do século XVIII, Lisboa contestava o acordo e entendia que seus extremos avançavam algumas milhas a mais, continente adentro. Quando os portugueses se interessam pelo sul do Brasil, o interesse primeiro é pela colônia de Santíssimo Sacramento, na região do Prata. Então, quando os portugueses fundam Sacramento no século XVII, aí eles começam a se interessar pelo litoral de Santa Catarina. Colônia do Sacramento, fundada por portugueses em 1680, competia com Buenos Aires no acesso ao interior do continente e às ricas jazidas de prata de Potosí e no comércio do couro e da carne. Desde sua fundação, aventureiros portugueses fixaram uma rota litorânea para alcançar as feiras da Vila de Sorocaba, em São Paulo. Uma delas ficou conhecida por Caminho da Praia, que partia de Sacramento e alcançava a Vila de Laguna. Mais tarde, parte dessas rotas foram utilizadas por tropeiros,
que estabeleceram diversas povoações ou intensos traços de uma cultura particular. Esses caminhos ganharam novas estruturas e se converteram em rodovias e ferrovias que se conectam atualmente com todo o país. Então os portugueses decidem elevar essa região à situação de sede de uma capitania, capitania de Santa Catarina e Terras de Santana, e mandar para cá um brigadeiro militar experiente, engenheiro experiente, como foi o engenheiro José da Silva Paz. José da Silva Paz, nascido em Lisboa, foi um engenheiro militar que participou ativamente na consolidação portuguesa do território brasileiro. Foi o primeiro governador da recém-criada Capitania de Santa Catarina, período em que projetou as fortalezas que constituíram o principal sistema de defesa da ilha. Anhato Mirim, São José da Ponta Grossa, Ratones e Conceição de Araçatuba. Não contente só com essa ação de fortificação, ele orienta a vinda desse povoamento. Então, na verdade, são povoadores que vêm para cá para consolidar esse processo de ocupação. Silva Paz sugeriu ao rei de Portugal que promovesse a povoação do litoral meridional brasileiro com imigrantes açorianos, resolvendo assim tanto a exigência de posse das terras pertencentes a Lisboa, como a situação precária pela qual passavam os habitantes daquele arquipélago. A proposta do Silva Paz foi acolhida pelo rei de Portugal. O Conselho Ultramarino organizou todo o processo de busca de recursos e mesmo do alistamento no arquipélago dos Açores para saber quem tinha interesse. Foi a maior operação de colonização já realizada por Portugal até aquela época. E pela primeira vez a coroa portuguesa estava tirando dinheiro do bolso para colonizar uma parte do Brasil, porque até então a experiência tinha sido toda com capitanias hereditárias, onde o recurso provinha do próprio donatário. O arquipélago dos Açores se localiza praticamente no centro do Atlântico Norte, a meio caminho entre Europa e o continente americano. É formado por 9 ilhas: Terceira, Graciosa, Faial, Santa Maria, São Miguel, São Jorge, do Pico, das Flores e do Corvo. As pessoas, ao virem para cá, já tinham uma ideia para onde ia. Ele fez o que se chama um sistema de defesa triangular. Criou as freguesias de suporte em triângulo a Vila de Desterro, São Miguel, Santo Antônio de Desterro, um triângulo norte. São José, Enseada de Brito de Desterro, um triângulo sul. A Lagoa da Conceição ficou como um ponto isolado no norte da ilha e Santana do Mirim como um ponto isolado no meio do caminho para a laguna. Ao longo dessas freguesias, foram estabelecidos aproximadamente 4.500 imigrantes. Há quem afirme que São Miguel é uma ou talvez a mais antiga presença açoriana aqui no litoral, que primeiro foi São Miguel. Aqui na ilha foram, em Nossa Senhora do Desterro, na nossa região aqui, na ilha de Santa Catarina, foi Lagoa da Conceição, Santo Antônio de Lisboa e o Ribeirão da Ilha. Essas três localidades foram as mais antigas povoadas por açorianos. Os açorianos, divididos em casais, foram deslocados e fundaram as freguesias do Rio Vermelho, dos ingleses, de Canas Vieiras e da Tapera. Provavelmente o último núcleo é na Santíssima Trindade de Trás do Morro. Em seguida, eles vão para o continente. São José e Palhoça. Palhoça mesmo, onde é o centrinho da Palhoça. Ali onde há um mangue, tem uma igreja pequenina, bem transformada, acho que é Nossa Senhora do Parto também, aquela igreja, que era o núcleo fundacional.
Tem muito pouca pesquisa mesmo sobre o traçado antigo de Palhoça. Palhoça é atualmente uma das cidades com maior expansão demográfica em Santa Catarina e com um parque industrial em pleno desenvolvimento. Sua fundação está historicamente associada à Enseada de Brito, fundada em 1650 por Domingos Peixoto no início da campanha pela ocupação e posse das terras do Brasil Meridional e para onde os primeiros imigrantes açorianos se estabeleceram. São José da Terra Firme foi fundada por açorianos em torno de 1750 e seus limites territoriais se expandiam até as imediações de Lages, no Planalto Catarinense. Seu centro histórico preservado é um passeio pelo século XIX e início do século XX, onde hoje se localiza a Igreja Matriz, de arquitetura imponente e eclética, havia uma capela erguida pelos açorianos em 1755. Os açorianos povoaram o litoral catarinense, fundando vilas e freguesias. Inicialmente, em pequenos núcleos agrícolas associados à pesca. E é exatamente com a pesca que esses núcleos vão constituir sua identidade cultural. Quando o açoriano veio para cá, foi prometido a ele enxada, equipamentos agrícolas, sementes, uma série de elementos que dessem estrutura para sua manutenção durante os primeiros tempos. E essas promessas não foram cumpridas. Então, na verdade, ele vai ter que se arranjar com o que é disponível na região. O imigrante açoriano não encontrou a terra fértil que lhe permitia o plantio do trigo e o cultivo da uva. Estava diante de um novo cenário que lhe exigia que se adaptasse para sobreviver. Esse imigrante açoriano, ele vivia nestas ilhas com hábitos bastante específicos, uma vida rural, uma vida campesina. Trabalhava com a cultura da uva, trabalhava com a pecuária. Então aqui eles vão usar a cultura da América, que é a do milho e a mandioca. E vão adaptar o engenho dos moinhos de vento dos Açores às técnicas indígenas de produzir a farinha. Então o engenho de farinha é uma mescla, por isso se chama engenho, engenhoca, é uma mescla da maneira de produzir a farinha de mandioca com a maneira que se produzia o trigo nos Açores. Só que o açoriano tinha um conhecimento que o pessoal daqui não tinha. Ele conhecia o sistema de azenha, o sistema de rodetos que ele usava para moer trigo. E ele pega essa tecnologia e transforma para o engenho de farinha. Então ele, com o uso de bois ou mesmo com força de água, ele faz com que os engenhos de farinha se movam e ali ele faz três unidades interessantes. Ele instala um cevador, que é para fazer a raspava a mandioca, botava no cevador, aquilo virava massa. Ele pegava, botava num tanque, isso ele aprendeu com os habitantes daqui que já faziam, para tirar água. E depois ele desenvolveu o sistema de forno e secava a farinha, aproveitando três coisas: o polvilho, aproveitando a própria farinha de mandioca e a produção também de roscas a partir desse produto. Então ele conseguiu fazer da farinha de mandioca um produto de consumo diário, de melhor qualidade que tinha aqui, que substituiu sem problema o pão de o trigo dele. Porque ao invés dele comer a sopa, ele comia o pirão, com feijão ou de água. Então o peixe que estava em abundante, ele passou a usar muito mais do que a carne, que aqui era difícil. Então ele faz uma substituição do cardápio dele, adaptando-se a uma nova realidade.
família aqui vai se estabelecer em núcleos litorâneos e vai trabalhar com uma agricultura de subsistência e com a pesca. Lá, em algumas localidades, existe uma pesca interessante, mas aqui ele vai ser essencialmente um pescador. E lá ele não era essencialmente um pescador, ele era um agricultor. O Atlântico era o quintal do agricultor. A fartura do pescado e o domínio das técnicas na produção de farinha foram significativos para que estabelecesse ao imigrante e seus primeiros descendentes um novo modelo econômico, social e cultural. E foi a partir das águas do mar que se desenvolveu o primeiro ciclo econômico de Santa Catarina, a indústria da baleação. Então, a indústria da baleação vai justificar o aparecimento, por exemplo, da armação de Nossa Senhora da Piedade em 1772, se não me engano, Garopaba, Imbituba, Lagoinha do Leste. Então, nós temos uma sequência de armações baleeiras no litoral que vão justificar o aparecimento desses núcleos povoatórios também. A Armação da Piedade é algo espetacular, porque você tem lá um sítio arqueológico muito importante, você tem vestígios de antiga senzala, você tem vestígios do desmanche da baleia, dos espaços de desmanche da baleia, você tem um cemitério, alguma coisa ainda ali por baixo, se for prospectada, a casa do feitor, e tem essencialmente aquela igreja que, a essa altura, é a mais antiga que nós temos em Santa Catarina. A Armação da Piedade foi a primeira construída no litoral catarinense, data de 1746, e também a mais importante por sua expressiva estrutura. De suas estruturas instaladas, com casa grande, senzala e engenhos de baleeiros, restaram apenas a capela e o cemitério. O segundo núcleo baleeiro foi fundado em 1772, na ilha de Santa Catarina, na orla da Praia da Armação. Com a invasão espanhola à ilha de Santa Catarina em 1777, os portugueses foram obrigados a erguer novas edificações. Na praia de Itapecorói, onde já havia um arraial e uma igreja, foi o local escolhido para abrigar uma armação. É dessa armação que se originaram as cidades de Penha, fundada por açorianos procedentes de Desterro, e Piçarras, por descendentes de portugueses e vicentistas vindos de São Francisco do Sul. A armação de Garopaba foi construída em 1795. À época, pertencia à freguesia da Enseada de Brito, mas só em 1961, desmembrado de Palhoça, foi denominado município. Em 1796, na ponta de Imbituba, foi instalada a última armação baleeira em Santa Catarina. No local, já existia um povoado formado por vicentistas oriundos de Laguna em fins do século XVII e por açorianos em meados do século XVIII. O porto foi construído sob as edificações dessa armação, desaparecendo com suas evidências. A pesca da baleia entrou em declínio no início do século XIX, mas a prática se estendeu até meados do século passado. Atualmente, a presença de baleias é motivo de pesquisas, de campanha de preservação e parte do entretenimento turístico desenvolvido por essas cidades fundadas a partir das antigas armações. Inegavelmente, a pesca sempre foi um atributo da região, o mar, de maneira geral, né? Porque a maioria dos marinheiros da região é resultado dessa vocação natural que o povo da beira-mar, da região do Itajaí, tem. 90% da população era de pescadores, marítimos, estivadores, terrestreiros, tudo ligados ao porto, ao rio, ao mar. Aprendi a pescar com meu pai e o meu velho sogro ali, Tainha. Covina pescava sozinha lá no arvoredo com uns 50 metros, uma bateira que eu tinha de 12 metros. Botava 50 pandeiros de covina e
Que não, agora hoje em dia não tem mais ninguém para pescar, né? A pescaria está fraca, não. Não tem mais condições de pescar. É, aqui aí ele está remendando. Está remendando que o peixe estragou. Siri, a espada, os peixes que bagre, isso aí é o esporão corta, né? Aí quando termina a maré, aí trabalha a maré, quando termina, tira para remendar. Os descendentes adotaram atividades e dominaram suas técnicas. Conhecimentos que se perpetuaram através de décadas, formando uma carpintaria específica, a das ribeiras. Construção naval é difícil, porque não é só você pregar uma tábua, ela é um todo, um conjunto, é uma série de coisas. Um barco, se você olhar um memorial descritivo do barco, a madeira que vai, o nome que tem, você acha mais de 50 nomes no barco de madeira. Antigamente, um barco desse de 30 metros, você levava até 36 meses. Ou você faz 10. Hoje, se você precisar fazer um barco grande, você tem uma empilhadeira que bota as peças lá em cima da madeira. Na minha época, não tinha nada. Era tudo na talha, no guincho, no mão, no manual. Num estaleiro dedicado, você para chegar e dizer assim, não, eu comecei a fazer um barco, eu sei fazer um barco, eu vou arriscar um barco. Do começo até botar ele na água, você leva 20 anos para aprender. A prática das carpintarias artesanais revelaram uma habilidade particular nos homens do mar. Uma vocação que surgiu da necessidade e se desenvolveu como um potencial econômico. Tem uma influência muito forte, né, dessa parte histórica e da indústria naval. É, a gente sabe que Santa Catarina tem um potencial muito grande, né, pelos recursos naturais que tem, a costa de litoral grande, então todo um potencial para desenvolver o setor náutico e efetivamente deu continuidade. Para você ter uma ideia, na última feira que a gente participou no São Paulo Boat Show, dos 26 estaleiros que estavam expondo do Brasil todo, né, quase metade eram de catarinenses. Então, para você ver o que é a potência hoje de produção de embarcação no estado. Particularmente a região de Itajaí, que era a praia de navegantes, na época chamada Praia de Itajaí, reunia já no final de 1700 umas 40 famílias. Eram pescadores que vinham de São Francisco, provenientes de São Paulo, e aqueles que vinham do sul, particularmente de Florianópolis. Esses eram mais açorianos. Itajaí e Navegantes têm suas origens ligadas à Sesmaria de João Dias de Arzão, de 1658. A chegada de imigrantes madeirenses e açorianos converter a pesca artesanal na principal atividade econômica da região. Em fins do século XIX, Itajaí era um ponto de desembarque de imigrantes alemães e italianos. Em meio à cidade, traços lusos e germânicos formam um entrave cultural presentes em sua arquitetura secular. Atualmente, as margens do Itajaí, de onde surgira a Sesmaria de 1658, abriga dois portos que projetam a região como uma das economias mais dinâmicas do estado. E aí nós vamos ter, ao longo do século, já no século XX, se identifica o açoriano espalhado por todo o litoral de Santa Catarina. O açoriano se espalhou pelo litoral e fixou núcleo. Mais tarde, se converteram em cidades de pequeno e médio portes, com atividades econômicas com altos índices de desenvolvimento. Biguaçu tem sua origem ligada à vila de São Miguel da Terra Firme, criada em 1747. A qual atribuía que São Miguel foi a primeira localidade a receber imigrantes açorianos. Em 1886, a sede política foi transferida para onde hoje se localiza a cidade que se fixou às margens do rio que lhe empresta o nome. Descendentes de açorianos, já alocados em São Miguel e Santo Antônio, fundaram a freguesia de Porto Belo e o arraial de Santo Antônio, de onde se originaria a cidade de Itapema.
Em meados do século XIX, registrava-se um número significativo de engenhos de açúcar e de farinha de mandioca. Governador Celso Ramos tem suas origens diretamente ligadas à pesca da baleia a partir da Armação da Piedade. Mantém a tradição da cultura de base açoriana desde as manifestações religiosas até a culinária do pirão e do peixe frito, como dos traçados de rendas que ainda hoje são fiados pelos descendentes dos primeiros imigrantes. Os marcos principais são as igrejas mais antigas, né? Por quê? Porque quando o povoador vinha, ele vinha com a sua devoção religiosa. Então a primeira coisa é construir um altar. Até porque era a igreja que dava assistência espiritual, orientação escolar e assistência médica. Então a construção das igrejas é um marco fundacional da maior importância nesses núcleos do litoral catarinense. Então os casais açorianos que vieram para Santa Catarina, eles trazem uma cultura própria. Os seus hábitos e os seus costumes são profundamente religiosos e vão expressar essa religiosidade no litoral até hoje, através das festas do Espírito Santo, as festas dos Corpus Christi e os ternos de reis. As cantorias, as benzeduras, todo esse imaginário mágico, isso tem a ver com o quê? Com um imigrante que vivia num clima medievo. Os Açores eram muito isolados. Se não fosse o contato pelas navegações, eles se manteriam muito medievais. Então, todo aquele imaginário medieval, de bruxaria e tudo, estava muito presente quando ele veio para cá. Dona Hilda é benzedeira, nascida há 104 anos no Pântano do Sul. Descende de açorianos que se fixaram no ribeirão da ilha e se deslocaram posteriormente para essa freguesia. Oi! Que chaga lá, pai! Ah, eu estou carregada, mas me faz mal, quando tem gente carregada, eu tenho que me benzer. E muitas mães traziam seus filhos aqui? Oh, tinha, oh, barbaridade, dona Bicina. Aí a minha mãe, então, uma coisa minha mãe deixou para mim, né? Aí eu fui para a fonte, aí encontrei uma senhora e falei, olha, dá vem cá, me benze o meu neto. Nunca tinha benzido. Aí eu benzi o neto dela, mas ele é um moço, eu saí daqui de casa. Aí eu fui benzer, aí eu benzi ele, filho dela. Elas não fizeram, falei, oh, minha filha, esse menino tá, não comia, a mamadeira não comia, agora tá comendo, que é bom de cinco meses ou seis meses. Não conta pra ninguém, que eu benzi, fica calada. Eu não quero benzer. Ela conta pra todo mundo. Oh, minha filha, só a gente me chama, só a gente me chama. Então minha mãe, aí a minha mãe voltou e disse, olha, se tu não quiser benzer uma pessoa grande, tu não benze. Mas o inocente, tu nunca deixa não benzer. Como de fato, não deixa. A crença que o povo açoriano, o descendente açoriano tem, nas lendas de bruxas e boitatados chamados elementares. A bruxa é uma pessoa que ninguém sabe. Pode ser tu, pode ser eu, pode ser qualquer pessoa. É um dote de Deus. Então, esse elementar de bruxas e lobisomens é muito forte na cultura do litoral de Santa Catarina. Qualquer pessoa mais velha que você vai conhecer, ela diz que viu e que teve. Aqui tinha uma aqui atrás, é o Zico, veio de madrugada de uma festa, não sei. Quando chegou ali atrás de casa, você tinha aquele bezerro grande na casa dele. Aí no lado depois ele passou a mão no papa da lambada e gritou, que não me mata que sou eu. Ele era lambisomem, era o falecido Judelho, ele já morreu. Ô rapaz, tá nisso, rapaz, tá nisso. Ele era lambisomem, já morreu. E nosso Pedro nós conhecia, mas ele contava isso para nós. Havia, minha filha, havia. Eu encerraria dizendo aquilo que eu estava comentando. Nós continuamos um país com mentalidade, com tecnologia do século XXI e mentalidade do século XIX, porque a mentalidade é mais profunda e perpassa por gerações. E a cultura açoriana é a prova disso.
Desde a chegada dos primeiros navegantes, as terras catarinenses foram destino de estrangeiros de origens diversas. Partiam dos portos ibéricos e das nações que fizeram das travessias oceânicas uma epopeia histórica em busca de poder, riqueza e conhecimento. Nos séculos seguintes às grandes navegações e descobertas, cronistas descreveram, nesse cenário bucólico, as póvoas de pescadores e de homens simples em atividades cotidianas, fortalezas erguidas na orla marinha formando linhas de defesa, igrejas e edificações de governo, casarios e joças. Não se tratava mais do cenário selvagem e intocado que a soberana Mata Atlântica contrastava seus matizes com os azuis do céu e do oceano, mas de um lugar povoado por gente de fala lusitana que se espalhava desde o ponto mais setentrional, nas beiradas da Serra em direção a Curitiba e às feiras de Sorocaba, ao sul de onde se divisava ao recente território do Rio Grande do Sul, quase castelhano. O Brasil, colônia dos primeiros açorianos, transformara-se numa monarquia independente. As decisões sobre os destinos do país não dependiam mais de Lisboa, eram tomados no Paço Imperial, no Rio de Janeiro, a capital do Brasil. Foi nesse cenário que chegaram os primeiros imigrantes de cultura germânica em Santa Catarina. Hamburgo, Bremen, Rio de Janeiro, Santos, São Francisco do Sul, Desterro. Dos portos de origens aos de chegada, alemães de todas as nações traziam na bagagem, além de poucos pertences, a esperança de uma vida que se retoma, um lugar tão incerto quanto as certezas das terras que deixavam. Assim como os açorianos, os povos germânicos encontraram a difícil tarefa de desbravar o território e se adaptar às condições que a terra estranha lhes exigiam. A Alemanha, naquele princípio de século XIX, era um vasto território dominado por diversas nações sem uma unidade política comum. Renânia, Prússia, Turíngia, Bavária, Pomerânia. Desses principados, condados, reinos e ducados que partiram os imigrantes que hoje conhecemos por alemães. Embora pertencessem à mesma cultura germânica, possuíam características distintas, que compreendiam peculiaridades significativas e até mesmo conflitante. À época, os estados germânicos viviam em disputas internas, promovidas por um interesse geopolítico de outras nações europeias, principalmente a França Napoleônica. Outro agravante era a crise social e econômica que o processo de industrialização provocava, desestruturando o mercado de trabalho, mas que não comportava o excedente populacional que abandonava o meio rural, concentrando nos centros urbanos. Na América do Sul, as antigas colônias portuguesas e espanhola, recém-independentes, disputavam territórios e estabeleciam seus limites fronteiriços. Não era mais Lisboa e Madrid, mas Rio de Janeiro e Buenos Aires. Os interesses da corte em atrair esses povos germânicos para o Brasil resultava tanto da influência de indivíduos de origem alemã no governo, como branquear a população brasileira, ocupar regiões estratégicas do território e substituir a mão de obra escrava por trabalhadores já qualificados em sua origem. E esses imigrantes que vieram, os que vinham chegando, não eram agricultores. Oleiro, marceneiro, tanoeiro, engenheiros, médicos, farmacêuticos, pessoas que entendiam de engenharia, metragem de terras, né, como Emil Odebrecht. E eram pessoas com conhecimento, com cultura, mas tiveram nos primeiros tempos, a dedicar-se à agricultura para poder sobreviver. E a partir do momento onde eles já se sentem estabilizados, o que eles vão fazer? Eles vão pôr em prática aquilo que sabiam profissionalmente. E aí nasce, então, essa
qualificação que o Vale do Itajaí se destaca na área da industrialização, na área do comércio, porque além de ser o agricultor, ele vai ser o marceneiro que vai atender as demandas internas, o tecelão, nós vamos ver que nos primeiros 30 anos da cidade, nós já vamos ter 3 indústrias do ramo têxtil, que seria a companhia Hering, a Karsten e a empresa industrial Garcia. Assim como o açoriano encontrou na imigração uma saída para as dificuldades que enfrentava, também os alemães encontraram no êxodo alternativa para as suas adversidades. Desde a primeira fase da imigração ao grande êxodo entre guerras, projeta-se que cerca de 300 mil alemães tenham entrado e se fixado no Brasil. Sabendo da fase que a Europa estava passando, um êxodo rural, um excedente de população que estava procurando chegar à região das cidades, é sugerido então que se trouxesse imigrantes da língua germânica. Os primeiros imigrantes, inicialmente para o Rio Grande do Sul, em 1824, e em 1829 para Santa Catarina. Prometia-se muito para os imigrantes, mas na realidade o que era prometido não foi cumprido. Prometia-se casa, terras, a estabilidade com instrumentos para trabalhar na área agrícola. Houve assim um desconhecimento, um abandono a estes imigrantes. Da mesma forma como os açorianos, também aos alemães os acordos e promessas não foram cumpridos. Instalações precárias, subsídios incertos, ambiente hostil, desde animais peçonhentos e a população de silvícolas que habitavam os locais para onde foram destinados. Em Santa Catarina, São Pedro de Alcântara foi a primeira colônia fundada por esses imigrantes em 1829. Nas falas acentuadas de sons adversos à língua portuguesa, reside o principal testemunho da presença daqueles primeiros alemães em terras catarinenses no primeiro quarto do século XIX. Outros seguiram para a Armação da Piedade, sem se fixarem por muito tempo, e para Mafra, ao norte do estado. A experiência, no entanto, não obteve o sucesso esperado. Nas ruas de desterro, não raro encontrar alemães vivendo mendicância e miséria. O que é a Alemanha no século XIX, de onde vieram os imigrantes? Na realidade, nós não podemos falar em Alemanha no século XIX. O que existe são os estados alemães, e esses imigrantes não têm ainda a noção de pertencimento a um Estado-nação, porque a Alemanha ela só é criada em 1871, com a unificação. Portanto, nesse período inicial, o que você tem são imigrantes de vários reinados, ducados, e com uma identidade própria. Tanto é que não tem uma língua unificada, então nós temos imigrantes da Turingia, da Saxônia, de Brandemburgo, da Baviera, e esse pessoal antes de 1871 não tem essa clareza de uma Alemanha unificada. E muitas vezes as rivalidades regionais que eles tinham lá, eles trouxeram junto para cá. E aqui se evidenciou isso de fato. Então não há uma noção de unidade. Isso nos remete a dizer que o alemão do século XIX, antes de 1871, ele é um alemão, eu diria assim, um alemão hifenizado. Ele tem um hífen, né? É um alemão bávaro, um alemão da Saxônia, um alemão turíngio. Então, quem é o imigrante no século XIX, especialmente XIX? O imigrante é alguém que a gente poderia chamar o imigrante de um outsider, né? Alguém que não se inseriu na sociedade alemã, considerando que o território alemão passou por um processo de revolução industrial tardiamente.
Então, muita gente não se inseriu nesse universo, nem no mundo camponês, em função de uma concentração de terras, e muito menos no mundo industrial. Então, quem é que vem, de fato, é alguém deslocado do processo e que não consegue reproduzir o modelo camponês em função da partilha de terra, não há terra suficiente. Em grande medida, eu diria assim que o imigrante daquele momento tem um equivalente, que nós chamaríamos aqui, atualmente, de um boia fria. Então, o imigrante daquele momento é um boia fria ou um proletário que está à margem do processo industrial. Nós estamos falando, basicamente, de 50% alemão da Alemanha e os outros 50% de um alemão que já é misturado com o português e o brasileiro, né? E o legal é, você vê aí crianças e até um pessoal mais velho, quando os alemães vêm, eles ficam meio receosos de conversar. Ah, porque o meu alemão tá errado, isso e aquilo. E o alemão da Alemanha, ele vira e fala, não, fale. Porque qualquer imigração, ela começa a incorporar palavras locais. Os alemães do leste, por exemplo, saíram via Porto de Hamburgo. Por quê? Porque desciam o rio Elba até o Porto de Hamburgo. Ou, dependendo da Alemanha do oeste, então saíam via Antuérpia. Basicamente era Hamburgo, Bremen, Antuérpia, eram os portos principais da onde essa gente saía. E vinha até o Rio de Janeiro, do Rio de Janeiro, então, com navegação de cabotagem em direção ao sul. Ou, eventualmente, também travessias diretas a São Francisco do Sul e o Porto de Rio Grande. Então, o imigrante que foi trazido a Blumenau já é um imigrante que passou por um processo de seleção. Então, nesse sentido, o Hermann Blumenau tinha certos critérios e ele escolhia quem era o imigrante que ele queria na sua colônia. Então, isso faz uma diferença muito grande. Se ele necessitava de ferreiro, de carpinteiro, ele buscava esse profissional lá na sua origem. E, então, isso nos permite falar em um colono, um agricultor, mas é um colono que, ao mesmo tempo, ele tem uma outra habilidade, uma outra possibilidade de ganhar a vida que não seja só a terra. E essa é uma diferença bastante acentuada. O contexto da Segunda Guerra, a gente deve levar em conta que, em relação aos alemães, o Estado esteve muito ausente durante décadas. E, em 1937, Getúlio Vargas impõe um processo nacionalizador, que foi extremamente truculento. Então, o Estado era ausente. E, de repente, quando o Estado se faz presente, se faz de uma forma violenta e truculenta, fechando centenas de escolas, porque se entendeu que a língua que não fosse o português é uma língua inimiga. Então, o alemão é visto como inimigo, quando na realidade pode ser contado nos dedos, é uma minoria que tem alguma relação com o nacionalsocialismo na Alemanha. No dia a dia desses agricultores, eles estão preocupados com a sua produção agrícola, preocupados em a manutenção da sua vida, em um progresso material, e não estão preocupados absolutamente com o que ocorre no cenário político na Alemanha. Isso é a realidade da maioria. Claro que tem uma minoria, uma liderança adepta ao nacional-socialismo, e normalmente se olha para essa minoria e se entende que todos os alemães, então se dá um carimbo, o alemão é nacional-socialista, o que não procede, isso historicamente não se sustenta. Eu diria que há um momento de uma positivação da etnia, aquilo que antes era negativo passa a ser positivo. E eu atribuo em grande medida essa positivação ao papel da indústria turística. As festas começam a atrair turista. Então,
o ser alemão, o trajar-se com o traje alemão, e isso tudo passa a ser interessante. Parte dos imigrantes fixados em São Pedro, descontentes com as terras destinadas, estabeleceram outros assentamentos, como a colônia Vargem Grande, às margens do rio Cubatão, proximidades de Santo Amaro da Imperatriz. Nesta mesma região, foram fundadas as colônias Santa Isabel, em 1847, próxima a Rancho Queimado, e Teresópolis, em 1860, em Águas Mornas. Mas foi na segunda fase migratória, a partir de 1845, que Santa Catarina, por iniciativa de empresas privadas, testemunhou o surgimento de diversas colônias fundadas por esses povos germânicos. As colônias no Vale do Itajaí consolidaram a imigração alemã como um fenômeno social e econômico, que refletiu, ao longo dos séculos, projetando a identidade cultural catarinense. Enquanto os alemães que se fixaram nas imediações de desterro se dedicaram à agricultura em pequenas propriedades rurais e hoje se destacam pela produção de hortaliças, formando um grande cinturão verde em torno da capital, no vale, a indústria é o grande expoente. As antigas colônias se transformaram em cidades que apresentam números exponenciais no desenvolvimento humano e na qualidade de vida. Joinville, Brusque, Blumenau, Pomerode, Ibirama, Guabiruba, Indaial, Jaraguá do Sul, Timbó, São Bento do Sul. Atualmente, sediam empresas de grande porte e de referência, fundadas por alemães ou seus descendentes. Projetam o estado como um dos mais exportadores do país. A antiga colônia Dona Francisca, fundada em 1851, é hoje a maior cidade catarinense. Joinville é um dos maiores polos industriais da região sul nas atividades metal-mecânico, químico, plásticos, têxtil e desenvolvimento de softwares. Blumenau, fundada em 1850, sedia a maior festa que projeta a cultura do imigrante alemão, sobretudo da Bavária, na qual se destacam a indumentária típica e a gastronomia, que se destaca por seus sabores característicos. Nas ruas, a arquitetura exibe traços que lembram cenários típicos da Baviera, projetando um breve passeio para além das terras tropicais brasileiras. Blumenau se afirma como a capital cultural alemã no Brasil, sediando a maior festa de outubro inspirada em Munique. Entre essas duas cidades, originadas de antigas colônias alemãs, encontra-se Pomerode, fundada em 1863 por imigrantes pomeranos, que lhe inspiraram o nome. Pelas ruas da cidade, nas escolas e comércio, ainda preserva e se utiliza o antigo dialeto Platz, tanto em atividades comemorativas quanto no cotidiano. Existe o alemão, o Hochdeutsch, falado e ensinado nas escolas, que é o alemão gramatical. Aí nós temos o Pommerischblatt, que já é um dialeto extinto na Alemanha há mais de 100 anos. E nós ainda temos alguns colonos em Pomerode que o dominam. E temos o Plattdeutsch, que também é um dialeto que está em extinção na Alemanha e aqui ainda é bastante falado. Mein Vater, früher, der hat, wenn die Gegend, wo er gewohnt hat, da hat er hat Hochzeit gespielt, Ball gespielt, alles war von ihm aus, ne? Da war kein anderer Musikant. Bloß kein von den Kindern, nicht einer hat gespielt bis heute. Und ich bin weiter, muss sagen, bin immer weiter auf 60 Jahre gekommen und dann habe ich angefangen zu Bandoneon spielen. Spiel heute 10, 11 Jahre.
O processo industrial que obrigou o artesão a abandonar sua Alemanha natal e atravessar o oceano em busca de novas oportunidades foi decisivo no desenvolvimento do Estado, dinamizando sua economia. Esse mesmo processo está presente nas principais localidades originadas das antigas colônias fundadas ao longo do século XIX e parte do século XX. Dos produtos que embarcam em Itajaí, antigo porto que recebera levas de imigrantes que adentraram os sertões do vale que leva o seu nome e exporta a qualidade catarinense para o mundo, leva as assinaturas desses antigos artesões adaptadas às modernas tecnologias. O descendente de alemão, quer seu antepassado seja renano, turíngio, bávaro ou pomerano, incrementou na cultura de base portuguesa as particularidades germânicas, fazendo da identidade do catarinense diversa e plural. Estado de muitas nações. E aos olhos de quem se depara com as belezas ímpares dessa terra de natureza exuberante, encontra também nos sabores as alegrias típicas de quem pode exclamar: tudo isso aqui é Santa Catarina.